Matheus vai passar por uma cirurgia para soltar a língua. O freio, esta mucosa fininha, longa demais, foi descoberta há pouco tempo. Minha cunhada é dentista, né? E ela veio para Brasília, né, de férias, final do ano. E aí ela estava dando comida para ele um dia e ela identificou, porque ela tem mais experiência nisso, ela identificou que tinha um freio e a gente nunca tinha nem observado isso, porque a gente não tem experiência nesse sentido, né? O dentista explica que a cirurgia é um procedimento simples. O freio é muito fino, é muito tênue, a gente normalmente não dá ponto nessa cirurgia. Você simplesmente passa o anestésico tópico no bebê, levanta a língua, pega uma tesoura e corta, né? O ai ali, pronto, já acabou o procedimento cirúrgico. De 1000 recém-nascidos, entre 8 e 13 têm a língua presa, mostra uma pesquisa da Universidade Federal do Paraná. Especialistas divergem sobre o melhor momento para se realizar a cirurgia. Esta fonoaudióloga diz que é no nascimento. Ficam cansadas quando começam a fazer amamentação, a amamentação é insuficiente, então elas ficam subnutridas, com peso pequeno, e isso acarreta mais tarde um problema e uma alteração também de fala. Os médicos acham melhor aguardar. A partir de 1, 2 anos, né, que começa a fazer sentido essa avaliação. Porque aí o teste que a gente faz hoje é pedir a criança ou a pessoa que está com o freio lingual curto, colocar a língua abaixo do vermelhão do lábio. Se passar do vermelhão, a mobilidade da língua está preservada. Então, não há motivo de cirurgia. Aqui foi aprovado um projeto de lei que obriga maternidades e hospitais a fazer o teste da linguinha. Um protocolo de avaliação que analisa a anatomia do freio da língua. Com o resultado do exame, os pais vão poder decidir se o filho vai ou não passar pela cirurgia. A Sociedade Brasileira de Pediatria não reconhece o teste. Não existe na literatura nenhuma validação desses protocolos. E eu diria que sair cortando freio de língua de recém-nascido não é uma situação como tirar verruga de um adulto, né? Isso é um procedimento dolorido. Você previne problemas fonoaudiológicos, psicológicos, ou seja, traumas futuros e até alimentar para as crianças. E que tornaria realmente obrigatório você fazer o teste, observar o freio lingual, se está anatômico ou não, se é preciso fazer uma correção ou não. Então, e poderia ser feito na própria hospital, na própria maternidade. Então, só tem ganho.